sol maravilhoso lá fora. Hoje a gente vai apresentar um rolinho que pode ser de presunto e queijo, pode ser de alho, pode ser de linguiça e queijo. O tempero, o recheio fica a gosto, ok? A gente dá a dica da massa e o modo de fazer. Aí é por sua conta e criatividade, maravilha? Rodando os ingredientes então. Muito bem, então nós vamos precisar de 500 ml de água morna, sempre morna, uma xícara de óleo, uma colher de sal de sopa, 2 ovos, 50 gramas de fermento biológico, mais ou menos, né, como a gente sempre fala, aproximadamente meio quilo de farinha de trigo. Muito bem, recapitulando os ingredientes, então aqui eu coloquei 500 ml de água morna, 2 ovos, uma colher de sal e 50 gramas de fermento biológico. Agora a gente vai colocar o trigo até dar ponto de enrolar, certo? Mais ou menos meio quilo. Não dá para saber exatamente. Depois a gente vai falar certinho quanto foi. O ovo é esse, tá vendo? Macia, maleável, super molinha, fácil de trabalhar. E na verdade foram 750 gramas de farinha de trigo, dessa marca específica, né? Então é aquilo que a gente fala, você tem que testar mesmo, cada marca é uma textura, ok? Vamos aguardar então a bolinha crescer e depois a gente volta, vai fazer o recheio. Muito bem, 40 minutos, olha que massa maravilhosa, linda. Então a gente preparou 3 recheios. Nós vamos fazer uma com linguiça, tomatinho, cebola, orégano, olha só que delícia! Cheiro verde, salsinha, aí o tempero a gosto. Olha que maravilha! Bastante temperinho, né? Para ficar bem gostosa. Aí a gente vai enrolar, tipo botando bolinho, aperta bem o recheio para ficar bonitinho, mais um pouquinho. Maravilha. A segunda a gente preparou. Hoje eu tenho assessoria, então eu tenho minha assessoria, minha assessora me ajudou hoje a preparar. A gente vai colocar aqui queijo, também ó, queijo, tomatinho, salsinha, cebolinha, orégano, azeite, olha só isto, que demais! O perfume, você não tem noção, que delícia! Cheiro maravilhoso. Linda! Também enrola bonitinho, aperta bem essa primeira volta para ela não soltar. E a terceira, você viu que o rendimento foi muito bom, né? Excelente. A terceira a gente preparou uma pasta de alho. Alho, maionese e sal. Somente isso, tá? Essa a gente vai fazer diferente. A gente vai dar uma dobra aqui, outra dobra aqui. Por quê? A gente quer que esse alho
A gente vai colocar na assadeira e tem que dar aí uns 10 minutinhos para ela retomar o crescimento. Porque a gente mexeu, hoje tá frio, tá um pouco 24 graus aqui, a gente mexeu, ela precisa retomar aí 10, 15 minutinhos o crescimento, certo? Então a gente vai colocar bonitinho na assadeira, uma distância de 4 a 5 centímetros, ela vai crescer e a gente não quer que come, né? A gente quer o rolinho bonitinho, separadinho. Olha só, que fofo. Okay? Então, aqui a gente enrolou todos, pincelou com gema e forno agora 10 minutos de crescimento e gostado. Os 3 ficaram ótimos, muito bom, realmente. Dê sua opinião, dê dicas também, compartilhe, pode criticar à vontade.